passarmos pelo Morro do Corcovado, entramos também na grandiosa Floresta Tropical Atlântica, pertencente ao Parque Nacional da Tijuca, localizado no coração da cidade. Dentro do parque, avistamos a cidade do Alto, em diversos pontos do maciço da Tijuca, além de podermos desfrutar de cachoeiras com águas límpidas e uma ampla variedade de flora e fauna tropical.